Oi meninas, tudo bem com vocês? Perfeitas! Hoje eu vou gravar um vídeo para vocês. Já é quase 2 horas da tarde, eu estou indo brincar com a Miriam. Hoje é sexta-feira. Só tá eu e a Miriam em casa, por isso que eu vou levar ela pra passear um pouco, para brincar, porque ela tá estressada, tá resmungando, porque eu mandei ela guardar os brinquedos e ela não gosta de fazer nada. Então, eu estou indo, vou passear com ela e vou filmar para vocês a minha tarde com ela. Né, Miriam? Então, a gente vai no shopping, Miriam. Ela tá ali, ó. Ó. Dá um oi para as meninas. Não? Então, hoje na parte da manhã eu nem gravei para vocês porque, na verdade, eu não fiz nada, porque ontem eu já fiz bastante coisa em casa. Então hoje eu não fiz nada, fiquei só. Fiz sim, gente. Eu coloquei roupa no varal, lavei roupa, tô batendo agora uns tapetes. É, fiz sim, tá? Falando que não fiz nada, mas fiz sim, fiz alguma coisinha. Mas eu tirei o dia mais pra descansar a parte da manhã. E agora eu vou levar a Miriam pra brincar um pouco. Aí o amor sai do serviço, passa e me pega junto com ela. Então eu vou ficar com ela a tarde inteira lá brincando no shopping. Aí eu filmo tudo pra vocês. Eu não almocei, eu estou assim, tipo, faminta. Morrendo, morrendo de fome. Aí o que é que eu vou fazer? Vou comer lá, né? Vamos ver se eu acho alguma coisa legal pra comer lá. E é isso, eu vou filmar pra vocês o meu dia. Eu já acabei de chamar o Uber. Já está vindo, faltam uns 14 minutos. Meu cabelo está molhado. Vai assim mesmo. Tá calor, né? Vai secando. Então é isso e vamos lá, gente. Meninas, acabamos de comer, eu e a Miriam, né, Miriam? Agora eu vou dar uma passadinha na Daiso, vou dar uma passadinha na loja ali onde tá o meu amigo, dar um beijo nele. E é isso. E vamos no brinquedo, vamos no brinquedo, né? Agora. Tá bom. As mochilinhas aqui que ficou. Olha os negocinhos de colocar. Olha só que bom! Deixa eu ver. Aqui é a parte de jardinagem. Olha, acabou os vasinhos. Olha! Uva de mentira! É? Uva de mentira! Meninas, deixei lá a Miriam meia hora brincando. Aí eu vim pegar um iogurte aqui que eu falo direto pra vocês que eu adoro, que é de. É um sorvete de iogurte que é muito delicioso e é baixíssima caloria. Aí eu vou comprar aqui e vou voltar lá pros brinquedos, que eu deixei a Miriam lá. Ah!
saquinho de doce. Mostra aqui mesmo. Família, paga você. Nesse trânsito, nesse calor, gente, um calor, eu tenho quase certeza que vai chover, porque olha uma nuvem escura ali, ó, mas tá fritando. Eita, calorzinho bom, meu melasma fica gritando. Vambora pra casa. Meninas, acabei de chegar. Gente, um calor lá fora. Quando você entra aqui, dá a impressão que tem ar-condicionado. Né, amor? É. Muito geladinho, muito gostoso. E olha que ainda tô com a janela fechada. Mas aqui é muito fresquinho onde eu moro. Nossa, uma delícia. Um calor lá que você não aguenta. Aí você entra aqui, aquele geladinho da casa. Uhum. Eu fui lá no shopping com a Miriam. Passeamos. Uhum. Brincamos. Uhum. Comemos gordice. Uhum. Você gostou? Uhum. Qual é a nota do nosso dia? 10. 10? Aí eu passei lá na Daiso, que é uma loja que eu amo e que o amor odeia. Uhum. Porque eu gasto todo o dinheirinho lá, né, amor? Uhum. Ele falou, né? E comprei, gente, 3 coisas que eu achei, assim, muito fofinho, a Miriam que escolheu. Uhum. A Miriam que escolheu, com esse cabelo maravilhoso. Olha o cabelo, dá um close no cabelo da menina. Olha, vira aqui, Miriam. Olha o cabelo dessa criança, gente. Dá pra colocar em mim? Não dá, né, Miriam? Não. Muito cheiroso, Miriam. Pega lá no banheiro o creme que você usou pra mostrar pras meninas. É esse creme aí, ó, que tá aí em cima. Mostra ali pras meninas o creme que você usou no seu cabelo. É esse daqui, ó. Espera, para um pouquinho. Fala que é muito bom esse creme. Esse creme é muito bom. Deixa o seu cabelo como? Este... Assim, ó, vira de costa o cabelo e mexe assim pras meninas verem. Sou, gente, procurar aqueles vasinhos maravilhosos de bichinho, só que não tinha nenhum, nada. O cara falou assim, não sei quando vai chegar, mas, enfim, aí eu fui lá e encontrei, gente, que também já estava acabando, acho que só tinha, desse aqui só tinha 3, do que eu peguei já não tinha mais, e o outro só tinha, olha que lindo, gente, muito fofinho. Aí esse aqui pode quebrar. E comprei esse vasinho pra colocar um cactus, né? Que aí pra ficar bem bonitinho. Esse aqui, ó. Ele é de louça, ó. Tá vendo? Eu comprei esses 3 itens. E eu amei, gente. Eu achei muito, muito, muito legal. É tão fofo isso aqui que não tenho vontade de tirar a foto daqui. É lindo, eu amei, amei, amei. São essas 3 coisinhas pra casinha. Ai, que fofo. E eu vou ver onde eu vou colocar. Que eu quero colocar mais essa pegada, assim, sabe? De coisas mais clarinhas, assim. Eu tô gostando desse... Dessa pegada, assim. Eu acho que eu vou imprimir uma foto. Mô, imprimir uma foto? Na folha de sulfite mesmo, daí eu coloco aqui. Tá. Eu adorei, achei lindo. Lindo, lindo, lindo.
valores foram, esse aqui foi R$8,99, esse vasinho. Esse aqui R$7,99, esse aqui lindo de cacto. E esse aqui também R$7,99, gente. Muito gracinha. Os três. Eu imprimi em folha de sulfite, tá? Depois eu vou comprar uma folha de foto. Aí eu vou imprimir. Essa daqui, ó, é eu com todas as minhas filhas e as minhas duas netinhas. Eu amo essa foto, gente. Eu amo, amo, amo. Tá aqui. Eu, a Jasmine, a Isabela, a Nicole, a Pietra, a Agnes, minha filha Pâmela e a Miriam. Achei o máximo, mas depois eu vou comprar o papel, eu vou comprar o papel de foto e daí eu imprimo no papel de foto. Essa foto, eu amo essa foto, gente, que é eu beijando o amor. Eu adoro essa foto aqui. Aí eu imprimi essa, que eu acho muito linda. A outra, eu coloquei essa daqui, que eu adoro essa foto também. Aí eu coloquei essa. Ficou super legal, né? Ai, ficou tão legal. Eu amei. E aqui eu coloquei a minha filha, né, gente? Porque eu não tinha foto dela. Mas eu vou comprar um papelzinho, porque ficou muito escuro. Mas eu gostei. Ficou a minha bebê aqui nessa fotinho. Então é isso, gente. Foi isso que eu fiz. E eu adorei. Adorei, adorei, adorei. E aqui tá o príncipe. Roubei. Falta beijar ele pra ele poder usar a coroa. É. Eu quero um pão. Eu quero um pão com mortadela. Você quer o quê? Eu quero um pão com mortadela. Ai, que delícia. Eu quero. Tá grande. Aqui me dá uma Gente, eu vou me despedir de vocês junto com a Miriam. Dá tchau, Miriam. Tchau. Olha aqui, Miriam. Tchau. O dia foi assim, meu e da Miriam. Eu espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, dê um joinha nesse vídeo. Bem mal editado, porque eu não sei editar. Mas estou fazendo o que eu posso, porque as meninas não estão aqui para editar para mim, a Pietra. E eu espero que vocês tenham gostado do meu dia, gente, que foi assim tranquilinho, só eu e a Miriam, né, Miriam? Uhum. Solta um beijo pras meninas aqui, ó. Tchau. Todas que estão assistindo, dá like, joinha, se não, não vai ser inscrito e dá e nem vai ser amiga da mamãe, porque ela vai ficar muito brava. Tá, gente? Então você tem que dar um joinha e se inscrever. Tchau!